Foi. Que mano? Tuarei morreu! Mas tá sabendo o que tá acontecendo? Tuarei morreu! Cadê Juju? Ei, nada não. Que turma de gente essa aqui? O que foi que aconteceu, hein? Chegou a cachaça aí, ele, ó. Você tava morrido, tinha morrido. E ele chegou dizendo que todo mundo tinha morrido. Ele viu esse povo aqui conversando, aí pensou que você tinha morrido. Aí fez um desespero grande. Meu Deus do céu, não. Foi, chegou aqui desesperado. Desespero do mundo. E lá pra seu Raimundo, como vai? Esqueci até de falar com você. Nós vimos tomar um café aqui, aí ele chegou chorando aqui. Nunca quer tomar as malas. Tá bebendo muita cachaça ele, viu? Boa tarde, seu Jareiro. E aí, rapaz? Boa, Jareiro. Rapaz, desculpa aí, meu salve, chama. Até o Mauro tá dando. O Mauro tá meio assim, coisa com coisa. Tá levando muito chifre, chorando. Tá levando muito chifre. Isso foi depois que a mulher passou o chifre. Esse pobre coitado não tem mais sorte, não. Porque toda mulher que ele arruma leva chifre. E ele foi beber, ele já? Ele me contando foi essa beber. Semana, ele tava calma aqui, estava trouxe de manhãzinho. Eu segurei ele ali pra nós conversar, pra dar uns conselhos a ele. Sei. Ele disse que não tem sorte com mulher, não. Já casou-se 3 vezes, fora que se ajuntou-se. Os cabas já carregaram as mulheres dele. Aí ele disse que não tinha o que fazer, disse, rapaz, eu tirei a ilusão por uma mulher, aí o povo não estão. Esse povo hoje não estão comprando umas bonecas, né? É mesmo que uma mulher, o senhor já viu. Acho que um dia eu estava passando no celular do seu Raimundo ali, o seu Raimundo me mostrou. Rapaz, mas as bonecas, seu Juruba. É mesmo que vem uma pessoa mesmo. Aí, Mauro, tem hora que ele é meio doido e hora inteligente até demais, que eu me admiro a inteligência dele. Ele pegou, foi no Mossoró, ali pro lado da Boa Vista tem uma serraria. Sei. Ele mandou fazer uma mulher de madeira. Trouxe pra cá, seu Jurumba, era uma mulher perfeita. De madeira? Madeira. O senhor acredita, seu Jurumba, que até eu, quando olhava pra essa mulher, pensando que era uma mulher de verdade, ficou perfeita. Aí, Creuza foi pra rua, Sei. Eu fui mais Creuza, passei 3 dias lá, e Mauro não ficou aqui em casa. Seu Jurumba, quando eu cheguei aqui, ele veio mais eu, vim mais Mauro de bicicleta. Quando nós chegamos aqui, que abrimos a porta, que ele olhou a mulher dele, o cupim tinha comido, seu Juno? Ele é corno manso mesmo. Eu vou fazer aqui um café pra nós, viu? A situação que tá mal.